Fala pessoal, beleza? Estamos aí para mais um vídeo aí da L200 quadrada aí, ó, ano 2000, beleza? 4x4. Mostrar aqui o corrido aqui na caminhonete aqui para vocês aqui. Vou virar aqui a câmera aqui. Estamos dando sequência aqui então. A gente solta um 14 aqui embaixo. Sempre gosto de deixar bem lubrificado, porque é onde que corre, a pinça do freio também corre. Aqui também tem uma lubrificação que é bom a gente deixar tudo em ordem. Aqui tem uma coifinha aqui que é bom a gente deixar bem lubrificado também. A gente dá uma recuada aqui na pinça de freio, pouca coisa aqui, ó, só para dar uma afastadinha na pastilha. A gente pode remover totalmente a pinça ou só deixar ela pendurada. Vou remover ela totalmente. É bom a gente prender ela aqui para que ela não caia. Vamos tentar aqui prender aqui para não forçar o flexível aqui. A gente vai ter que deixar uma outra maneira aqui. Aí, ficou parada, beleza. Vamos pegar as molas aqui. Chegada das molas, eu fiz um paliativo com silicone aqui, mas vou falar bem a verdade pra vocês, é pura besteira, né? Ó, a única, só tinha uma mola e a única tava quebrada ainda. É essa mesmo, tamanho perfeito. Substituí ela encaixada embaixo e em cima. Tô olhando que ela tem uma orelhinha aqui, ó. Já ficou pegando no disco. Vai ter que dar uma melhorada aqui nessa orelhinha aqui dela. Ah, ficou pegando no disco, ó. Vou pegar um alicate aqui até que saca da filmagem. Fazer um ajuste aqui para já livrou. Beleza. Ela está encaixando na pastilha. Tá joia. Vou dar uma limpada aqui na pastilha aqui porque, como mencionei a vocês, eu tinha colocado um silicone aqui para ver se ia melhorar aqui o barulho, mas não resolveu não. Até chegar a peça não adiantou de nada. Então, se tiver com barulho aí, já chega aqui nessa parte aqui e já confere que pode ser esse daqui o grande problema aí. Fazer as comparações aqui, né? Ela era menorzinha. As abinhas são fechadas, vamos fechar essa abinha aqui. Fechar essa abinha aqui. Conferir de novo. Já fica outro barulho aí, né? A gente não quer isso não. Joia, ficou ótimo. Outra coisa que eu percebi também que essa daqui é dobradinha as laterais, né? Vou dobrar as laterais dessa daqui também aqui. Vou
pegar lá o alicate aqui, vou dar uma pausa aqui, vou pegar o alicate lá. Bom, fiz a dobra aqui já. Peguei o alicate de bico, bem simples. Aqui que eu tentei colocar o silicone, tentei não, coloquei, né, mas vamos ver só como vai ficar aqui, se ela vai vir para dentro pegar. Tudo ok. Fazer a mesma coisa na outra. A outra chapinha aqui. Vamos tentar ficar indo e vindo com essas lateraisinhas aqui, né? Essas abinhas aqui, dobrar ela e deixar, porque essas chapas finas aqui, né? Fica flexionando elas aí e acaba quebrando. Você vai resolver esse nosso problema aqui de barulho. Travou legal. Vamos ver a pastilha agora. Deixa eu encaixar com essas molas aqui. Quando eu troquei a do outro lado, que é original, chapinha, vou dizer pra vocês que não foi muito fácil de encaixar, né? Essa molinha aqui é chatinha de encaixar. Opa, caiu a pinça ali. Essa não. Sai não, tem que pegar uma avaliada. Foi fácil do outro lado. Isso eu posso dizer para vocês que não é fácil mesmo essa pastilha de freio aqui de trocar. Esse encaixezinho aqui dessa mola aqui é danado, viu? Vou dar uma pausa aqui para mim poder encaixar aqui. Bom, pessoal, eu montei aqui, ó. Acabei montando com uma nova e com uma velha, que é a original. Essa daqui ela é mais grossa do que essa daqui e um material diferente. Então resolvi preservar uma original, mesmo com um ladinho quebrado, mas já acabou aquela batedeira. Vamos rodar assim um pouco com ela. A gente faz uma avaliação e volta a mostrar para vocês como tá ficando. E eu vou dar início a um outro vídeo aqui, substituindo aqui a coisa do Homocinetic. Beleza? Valeu, pessoal. Se inscreve no vídeo aí.